that we will gaze beyond the smoke and mirrors. Has this been insanity? Bom, que lugar maravilhoso. Que hotel que vocês escolheram para passar esse dia maravilhoso. Faz jus, né, ao casamento de vocês. Um hotel tão lindo, tão cheio de caráter, tão cheio de identidade. Perfeito. E eu vou ler uma coisa aqui que é muito assim, é o Travenshare, né, Aline? Lindo, é um... Eles deixaram esse recadinho de bem-vindos pra gente, mas é muito fofo. Muito bonito. Parece que você vê eles falando pra você, ó. Vou ler pra vocês. Somos as pessoas mais felizes do mundo em poder compartilhar esse dia com vocês. Obrigado por viajar milhares de quilômetros para celebrar esse dia conosco. Somos muito gratos por ter vocês como parte da família que a estrada nos deu. É muito bonito. Perfeito. Dá a impressão, obrigada, que gente, eles estão aqui falando pra gente. Muito lindo, né? A gente deseja tudo de bom pra vocês e que vocês sejam muito felizes, muito, muito, muito. E olha, que tem umas caixinhas aqui. Ah, é, eles deixaram umas caixinhas pra gente abrir. Parece tesourinho, sabe? Olha que fofura. Olha aqui, elas estavam assim, ó. Abre uma pra nós ver, abre uma pra bom, nós ver. Vou escolher uma. Vou ver se elas... Tá escrito alguma coisa. Que fofura. Ai, que beleza. E esse aqui, marido, ó. Isso aqui é um pingente. Uhum, é um pingente do de mundo. Do mapa. É, porque eles viajam, né? Coisa mais linda. Ai, ajuda a mamãe a abrir, amor. Ajuda, Noah. Ajuda a mamãe a abrir. Ajuda abrir. A mamãe a abrir. Vamos ver o que, que é. O que, que tem dentro dessa caixinha? Ai, que delícia! Ai, que bonito. Que delícia, que fofinho. Um chocolatinho. Abre, abre, vamos comer, muito vamos comer rico. Um. Então já vou, já a vou. Gente, pode, pode, pode. A gente come o do Noah depois, já que o Noah não pode. É um chocolatinho. Pra vocês, tá bom? Ai, que delícia. Não. Que bonitinho o chocolatezinho. Energia. É, energia. A gente vai precisar de muita energia. E a gente tá na festa, então eu queria começar a fazer um vlog pra vocês agora, porque eu quero apresentar também youtubers que às vezes vocês não conhecem e pode conhecer através aqui do canal Viver em Londres. Tudo bem com vocês? Então eu vou deixar o link na descrição do pessoal que foi convidado e estão aqui, e eu quero que vocês cliquem nos links, vão conhecer esse pessoal, gente boa, porque são canais excelentes para sua família assistir. E às vezes que nós não temos condições de viajar o mundo, a gente pode pegar carona com esses youtubers e conhecer muita coisa bacana, beleza? Então vamos curtir um pouquinho da festa do casamento do Romulo e da Mirella e conhecer essa galera que tá aqui também. Eu quero começar com esse cara aqui, ó. Opa, você sabe por quê? Porque nós somos todos loucos por viagem. E o canal desse cara é show de bola. Vou deixar aqui na descrição. Apresenta aí pra galera aqui, Rogério. Cara, eu tô meio formal demais, né? Desculpem, gente. Mas sigam lá depois. É um canal que a gente conta muita história sobre os vários destinos do mundo. Então, né? Eu tenho 270 vídeos. E vai ser uma alegria ter você ali com a gente, tá bom? Então, louco por viagens lá no YouTube. Show de bola. E deixa a hashtag lá Viver em Londres, galera. É nóis. E agora eu vou trocar porque eu tô muito sério. Preciso me arrumar pra festa. Vamos curtir a festa. É isso aí, galera. Tamo junto. Vamos descer aqui. A gente tá num hotel muito bacana. Bonito pra caramba o hotel. O lugar aqui. E a gente vai estar aqui apresentando o pessoal pra vocês. Eu tenho mais um aqui. Apresenta, como é o nome do canal? Meu nome é Márcio. Márcio. Viagem e Fotografia. Viagem e Fotografia. O canal do Márcio também vai ficar na descrição. Então, pessoal, vai lá e vamos conhecer o canal do Márcio também. Beleza? A gente mora na Itália, perto de Veneza. Mora na Itália, perto de Veneza. Ele trouxe uns prosecco pra gente tomar ontem. Por isso que a cabeça tá meia pra lá de Bagdá. Mas, Marcião, muito obrigado. De nada. Galera, vamos lá conhecer o canal do Márcio. Beleza? Clica no link, hashtag Viver em Londres. Tamo junto. Fui, Márcio, obrigado. Obrigado pelo trabalho também de filmar, de tirar foto e tudo mais aí. Foi uma honra, né? É show de bola pra nós. E que lugar, hein? Poxa, que lugar hotel espetacular. Que hotel maravilhoso. Gente, vamos descer e vamos conhecer o resto da galera. Olá. Viagem e Fotografia, não esquece não. Tô descendo aqui a escada, muito show de bola. Aproveitar que a gente tá num hotel, olha lá, embaixo. Vocês não conseguem ver daí porque tem muita luz, mas é um marzão de meu Deus aqui, ó. Olha que coisa linda. O hotel que nós estamos é show de bola, galera. E eu não poderia perder a oportunidade de... Olha isso aqui. Aqui, a galera tá aqui. Pessoal
que a gente conheceu, que o Romulo e a Mirella conheceu na estrada, são convidados deles aqui no casamento. E mais uma vez eu mando meu voto aqui pro meu amigo Moto Filmadores do Cá, Rafa e Natália. Você está ligado que ia ser show de bola se você estivesse aqui com a gente. Mas estamos aí. Tem um barzinho aqui pra gente passar a noite tomando uma cachaça, etc e tal. Estamos aí na correria. Vou vir aqui nesse canto. Aqui eu tenho meu amigo Moser, que nós chapamos o Globo ontem, foi muito Imagina. Bom. Imagina! Né, Moser? Chapamos? Que isso? Foi só o começo. Foi legal, né? Foi legal. O Moser é o único que não tem canal no YouTube, mas ele vai abrir. Em breve. E o dia que ele abrir, a gente vai colocar o link na descrição aqui pra você se inscrever no canal do Moser. Muito obrigado. É nóis. É nóis, tamo junto. Eu tenho mais um queridíssimo aqui que eu conheci ontem também. Gente boa demais. Se apresenta aqui pra galera, o nome do canal e etc e tal. Então, meu nome é Leonardo Vale. Eu tenho um canal também sobre viagem. Que fala sobre viagem. Se chama Vale Viajar, com dois L's, Vale Viajar. E, enfim, viajar o mundo e viver a vida é o que interessa. Tipo o Romulo e Mirella, né? Certinho. Isso aí. Tudo, tá todo mundo junto aqui, galera. Todo mundo junto e misturado. Junto e misturado. Vou deixar o link na descrição, hashtag Viver em Onze, tamo junto. Já conversei com o Márcio lá em cima. Okay. Ó, já apresentamos o canal lá, essa é a esposa. Tamo tudo junto aqui, galera, ó. Obrigado pelo Prosecco, hein? Obrigado pelo Prosecco. Tem mais uma galera aqui, pessoal, olha aqui, ó. Se apresentem, se apresentem, se apresentem. Olá, eu sou Maureen. Maureen e... Mor. Eles também têm um canal no YouTube. Apresenta aqui vocês. Eu sou a Mauri do canal Eu Só Quero Tudo. A gente viaja de motorhome pela Europa. E daí eu faço uns videozinhos, uns vlogzinhos. Lá, dá uma olhada. Show de bola. E o Mark é britânico. He's British. Yeah, yeah Mark. Yeah, we are British. We can proudly say that. Aqui, ó, Denise Henry. Apresenta aqui um pouquinho. Meu nome é Henry. Eu sou a Denise e a gente é do canal Henry Denise. E eu tenho um canal de política, filosofia e literatura que é Henry Bugalho. Então vamos conferir lá. Então, link na descrição. É isso aí, pessoal. Show de bola. Se apresentem, se apresentem. Oi, Marcelo. Marcelo. Cibele. Nós somos de Amsterdã. Amsterdã, vivem lá. Nós temos canais. Não temos canal, não temos. É. Só somos amigos mesmo. Amigos mesmo. Estamos aqui. Eu emprestei o tênis de futsal pro Romulo jogar lá em Amsterdã. E ele passou vergonha, não? Cara, eu não consegui filmar. Ah, já imaginei. A sorte então, dele, né? É. Temos mais ele aqui também, ó. E aí, beleza, galera? Sua alegria? Como é que tá aí, ó? O Prosecco? Tá aí, ó, terminou já. Tá, precisamos pegar mais um lá, então. Valeu. É isso aí, pessoal. Estamos aqui. O Mário não tem canal, mas ele tem agência Brasileiros no Ushuaia. Uau! Ó, então eu vou deixar aqui a agência do Mário na descrição, no Ushuaia, ó. Pra quem quiser viajar lá pro lado, aí pra baixo da Argentina, lá e assim vai, ó. É nóis, tamo junto. E olha com quem que eu tô aqui, gente. Eu não sei se eu posso, mas ó, pra quem não conhece, a Claudete. Conhece a Claudete da Mobilete? Sim, olha aqui. Prepara o confete, lá vem a Claudete, galera. Isso aí, no vídeo cassete. Sim, tá aqui, ó, Branco, o Ala e a Claudete. Esses caras arrasam aí no YouTube. Link na descrição. Dá uma mão lá, se inscreva, né? Eu tenho certeza que todo mundo já conhece. É isso aí, tamo junto. Vou pegar o Marquito que tá lá no cantinho, lá, tá quietinho. Pra quem tá com uma vergonha. E aí, Branco? Como é que vocês estão? Felizes? Tudo bem, feliz. Muito legal a festa, muito feliz. A gente só torce que o Romulo e a Mirella traga muito mais vídeos e mais história pra nós. É ou não é? Tamo junto, tamo junto. Vamos curtir, vamos curtir. Olha aqui. Olha aqui quem tá aqui. Que coisa mais linda. Tá dançando. Tá dançando a Laurinha. Que coisa linda. Que belezinha. Ah, o Marcos tá ali, com vergonha. E aí, Marcos? Você não é tão vergonhoso nos seus vídeos, não, Marcos? É, tá disfarçando ali, ó. Correu, correu. Nós vamos procurar o Marcos. Onde tá o Marcos? Onde tá o Marcos? Onde tá o Marcos? Olha lá, achei! E olha aqui, gente. Que coisa mais linda desse mundo. Olha que coisa gostosa. E aqui tá minha família. Família Viver em Londres. Lindo, mas entendeu? Aí a festa começou e ele acordou de vez. Galera, a gente agradece muito o Romulo e a Mirella por poder dar a oportunidade da gente estar aqui participando desse dia maravilhoso na vida deles. Vamos ver. Eu também agradeço. Em nome da família aqui, um beijo no coração de vocês. Eu desejo toda a felicidade do mundo. A gente aprendeu a amar vocês, porque vocês são pessoas muito especiais, muito carinhosas. E a gente tem um respeito, um carinho muito imenso por vocês. Lindos! Lindos! Comida, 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 comida. Ó. Coisa linda, olha.
essa aqui é a nossa bartender. Yes! Tá vendo? Ela que tá nos servindo nossos conhaques da vida aí. Show de bola, mas é isso aí, pessoal. Tamo junto. E a gente só pede que Deus nos dê saúde, que do resto a gente corre atrás. E se você espirrar e não estiver perto, saúde! Vou tentar, gente. Olha os bombinhos aí, ó. Vai ser pra beijar mesmo, hein? E não deixa apagar o fogo do fogão, hein? E o quarto tá pertinho ali, ó. I can tell by your eyes that you probably been crying forever. And the stars in the skies don't mean nothing to you, they are mirrors. To my heart.